Olá, gente, belezinha? Eu sou o Bruno, de Filosofia, professor da Rede Cromos de Ensino. Nós vamos fazer a questão número 79 da prova amarela. Então não esquece de se inscrever no canal do Cromos e deixar um like. Vamos começar aqui no enunciado, gente. Olha, no contexto do pensamento político, a ideia apresentada mostra-se consonante com. Então, o que a questão quer de você é que você seja capaz de identificar no trecho que está aqui em cima qual é a reflexão política que o trecho traz à tona. E eu quero destacar essa segunda frase. A cooperação social guia-se por regras e procedimentos publicamente reconhecidos e aceitos por aqueles que cooperam como sendo apropriados para regular a sua conduta. Então, repara aqui que a parte fundamental é essa daqui, olha, que nós aceitamos e cooperamos. Esse é o núcleo desse texto. Qual é a forma política que nós aceitamos, repara, aceitamos e cooperamos em direção ao fim justo? Repare aqui, ó. Mostra consonante com o ideal republicano de governo. A ideia republicana de governo pode até ter a ver com esse modelo que nós temos aqui. No entanto, como ele está insistindo no aceite e na cooperação, está para além só de um ideal republicano. Corrente tripartite dos poderes pode até haver corrente tripartite aqui, mas isso não é necessário. E além disso, o texto nem faz nenhuma alusão a ela. Posicionamento crítico do socialismo, outra coisa que transcende o texto, não há nada nesse texto que diz respeito a essa ideia. Letra D, legitimidade do absolutismo monárquico. Essa alternativa é aquela que nós podemos verificar que não tem nenhuma base textual, ela não tem nenhuma relação com o texto que está aqui em cima. Repara, letra E, entendimento do contratualismo moderno. Essa é a alternativa correta e nós sabemos que é contratualismo na medida em que nós estamos falando da cooperação e do aceite que os indivíduos têm para viver em sociedade. Portanto, letra E, resposta da questão.